Mas o processo de reverência, seja um golfinho, seja um orangotango, seja uma baleia, seja o que você quiser pegar, um elefante. Esse processo de parar e ter consciência de que está reverenciando, parece que não é uma coisa que acontece fora do universo humano. Você pode dizer, o passarinho reverencia o sol quando ele se nasce ou se põe. Não estou dizendo que a reverência seja uma atividade exclusiva da condição humana. Estou dizendo que o ato de ter consciência do processo de reverência é um aspecto fundamentalmente humano. Ok, Adriano? Ok. E dentro deste processo, na medida em que a gente nutre o processo de reverência, a reboque vem o processo do serviço. Então, para o processo do serviço se tornar estável, ele precisa de um humus, de uma hidratação. E a hidratação é: você não precisa querer servir agora. Mas na medida em que você for fazendo mais reverência, mais saudação, mais devoção, mais louvação, vai nascer em você o sentimento de serviço. Aí você vai falar, não, Anza, tem um monte de gente que tem um sentimento de serviço sem ter o um sentimento de reverência. Verdade. Acontece. Mas dentro dessa cultura, o mecanismo de retroalimentação, ele depende da presença da reverência. Senão essa pessoa ela vai estar gastando um estoque que ela tem de mérito, de serviço, e depois ela não vai saber mais fazer aquilo. O processo do serviço, ele é uma expansão do processo de reverência. A existência, ela reverencia e após reverenciar, serve. Porque o serviço sem a reverência, ele é um pouco duro, seco, áspero, difícil, desafiador. É a água da reverência que nutre o serviço. O serviço, ele forja uma reverência mais firme, mas uma nova água de reverência vai nutrir um novo processo de serviço. Então, a cultura védica fala, gente, tudo reverencia. Só que na condição humana a gente pode ter clareza de que esse processo de reverência ele pode ser feito de uma forma consciente. Me diga o que tu reverencias, que te direi o que te tornareis. E não necessariamente o que és nesse instante. Tem alguém vivo aí? Como é que tá a nossa chuva? A chuva aqui tá, ó. Uttama. Alguém quer se colocar, fazer algum comentário? Quando Diga, Adriano. você fala que quando você falou agora há pouco que acaba o estoque do serviço quando ele não tem reverência, é no sentido de que acaba ficando uma coisa artificial, porque, por Acaba exemplo, ficando uma coisa seca, acaba ficando uma coisa difícil, acaba ficando uma coisa dura, acaba ficando uma coisa penosa. Porque o budismo eu acho até, não conheço profundamente nem os Vedas e muito menos o budismo, mas pelo menos até onde eu vejo, essa preocupação assim com o bem-estar dos seres, eu acho até, pelo pouco que eu conheço, que é até mais presente no budismo do que nos Vedas, mas como eles não têm tanto esse aspecto de reverência, que acho que acaba caindo um pouco no que você falou, né? Acaba indo para Buda. Buda virou e falou, né, o Gautama, não me reverencie. E do ponto de vista da cultura védica, ele fala, mano, não tem jeito. É humano. É da natureza. Se você não quer que te reverencie, vão reverenciar um ovo. Não tem como não reverenciar. A questão não é a reverência. A questão é se essa reverência ela está transformando um processo espiritual numa religião engessada. Não estou dizendo que o Buda falou não tinha nenhuma razão de ser, mas entenda. A cultura védica, ela fala, não vai dar certo essa estratégia. Ela não é sustentável no longo prazo. Para ser sustentável no longo prazo, você precisa de duas forças. Um do sol e um da lua. A lua vai te dar reverência, o sol vai te dar serviço. O serviço vai te desgastar, gente, na boa. Serviço
É Mas de eu gancho. vou. Pode Não, falar, né? mas como que o budismo se sustentou por tantos milênios, então? E está vivo até Eles hoje, se passaram você a tem essa. referência ao Buda. A reverência ao Buda é uma reverência também. Não importa se você está reverenciando Shiva, se você está reverenciando o nada. Até o nada, se você reverenciar, ele se torna reverenciável. Não importa se você está reverenciando o Guru, não importa se você está reverenciando a Deus, não importa se você está reverenciando a Buda. O estado de reverência é um estado angelical na condição humana. A coisa mais sagrada que a gente tem é a possibilidade de alcançar esse entendimento. Se eu reverencio, e se eu faço isso com clareza, se eu faço isso com consciência, isso me eleva da condição humana kármica. Isso me leva além. Isso me cria um campo de conexão angelical ainda dentro de um estado material. O estado material, ele vai no máximo a esse lugar. Você pode chamar a reverência de devoção também, não tem problema. Você pode chamar a reverência de fé. Você também vai poder chamar disso. Ok? Mas é um estado, gente, genuíno. Não é um estado que você diz que se a pessoa não tiver fé, vai para o inferno. A pessoa não está com medo de nada. Ela vem de um lugar natural de florescer. Ok? Câmbio, Adriano. Obrigado. Ok? Tinha alguma questão sua que eu não tinha respondido também? Qual era a questão que você tinha perguntado, viajandona? Hoje? Não, lá no WhatsApp. Ah, é. Sobre a questão do eu fazedor, porque como é que você. Eu pedi mais uma literatura para você sobre aprofundar essa questão de. Não é você que faz, né? Porque não é um assunto tão simples assim de entender, né? Parte da resposta chegou hoje já. Outras partes têm a fé, elas vêm vendo. Reverencie seus mestres, reverencie seus mentores, guias e etc. Você nem precisa saber quem eles são. Essa é a parte mais divertida da história. Não precisa. Diga, Dani, por favor. Ah, então, entendendo assim, a reverência é o que dá acesso a um certo campo vibracional, mais sádico. Ela vai te colocar numa outra frequência também, Você numa pode outra reverenciar o conexão. Mickey Mouse. Não é pelo fato de você estar reverenciando que isso vai te tornar sádico. Você vai reverenciar o dinheiro, você vai reverenciar o Netflix, você vai reverenciar qualquer coisa. Mas, no momento em que você percebe esse pingo, esse caiu dentro do óculos, esse pingo ele se torna assim, bem evidente na tua visão, que é assim, o que eu reverencio, eu me tornarei. A reverência é a ponta da agulha do prana. Para onde aquela ponta da agulha vai, toda agulha vai, todo fio vai, etc. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dambantaraya Amritakalashahastaya Sarvamaya Vinashanaya Trailokyanataya Sarveshwaraya Om Shri Mahavishnave Namah Om